Isto é a barreira que divide. Trouxeram mais katanas, os facas e foram comprar mais armamento. Os estrangeiros. Esses são os nigerianos. Aqui é que está a acontecer a divisão dos estrangeiros e os sul-africanos. Por this pussies, my men, are closing our shops. Isto está a acontecer live. Estão a estragar os prédios, prometeram entrar nas casas.